Ah, tá ali. E aí, galera, suave? Bom, galera, tamo aqui no barraco aqui, tá ligado? É, aí, ó, vai ter uma, duas e mais essa churrasqueirinha, essa daqui. Essa daqui já tá aceso. Vamos ver. Dá uma olhada aí, cachorro. Nossa senhora, cachorro do céu. Imagina só o jeito que vai ser a palhaçada. Bom, galera, vamos começar aí a virada do ano. Pá, tá ligado? Mãe, manda um salve lá, caralho. Falou aí, galera. Feliz ano novo. É, a bichona tá drogadinha, mano. Então, rapaz, vamos ver se tem algum salve pra me mandar pra vocês aí, ó. É, o bagulho é louco. E aí, mandar um salve aí pro Thiago Tangerino. É, mandar um salve aí pro Alisson Faria, Goiânia, Goiás. É nóis, cachorro. É, tamo aqui também com o Roger Fernandes. É, então mandar um salve aí, ó, pra Manaus. É, cachorro do mato, Roger da Landeira Laranja. Tamo junto, cachorro. Ó o comentário aqui, ó. Eliana, fogo, fogo. O milho que você falou é do meu pai. Manda salve aí. É nóis, carai. É. Trazer uns milho pra nós aí, mano. Que o bagulho tá louco. Mandar um salve aí também aí pro Sérgio Melo, lá de Natal, mano. Cê é louco, tio. Salve aí também pro Cauã, ITR, Leme, SP. Mandar um salve aí pro Gabriel Craft. Caio Araújo. É nóis, moleque. Tamo junto, carai. Aqui, ó. Mandar um salve aí pro LS250. O moleque falou aí que... É, tá comprando uma landeira aí, tá ligado? E o moleque quer uma força lá no canal. Vamos dar uma força pro moleque lá, tio. É, bagulho é louco. Tamo junto, moleque. Força no canal aí, só crescer. É, e aí mandar um salve também aí pra Amanda Beatriz. É nóis, carai. Salve aí também aí, ó, pro João Souza. É nóis, molecote. E aí, ó, pra quem eu esqueci de mandar salve aí, comenta no vídeo aí. Vamos ver a palhaçada da virada de ano aí, o jeito que vai ser, mano. É... Muita bebida e muita droga, se foda, vamos acabar com a vida. Fala aí, mãe. Será que ela ficou brava? É, ó aqui, ó. As cove, né, não tem dinheiro pra comprar Red Label, essas palhaçadas aí, né? Comprar as cove, fi. É, tem aqui um vinho também que eu trouxe lá de Rio Grande do Sul. Será que vai bombar? Tem umas duas champanhe aqui. Champanhe tava na promoção ali no negócio ali, tava R$9,90. Nós já teve que comprar umas duas já pra o bagulho ficar monstro mesmo. Fala aí, mãe. Aí minha mãe fez um doce aqui de pavê com linguiça mexicana. E depois mais embaixo ali tem um doce que chama Jurubeba do Norte. Esse doce aí, ele foi considerado o doce mais importante da história da América Latina, né não, mãe? É quase essa fita, vamos que vamos. Vai acompanhando aí que o blog vai ser louco. E aí, rapa! Voltamos! E aí, Vandão, manda um salve pra galera lá do canal, lá, cachorro. Então, outra vez, tu manda um salve lá pra galera. Salve, galera! É nóis, é nóis! Falta quanto pra meia-noite? Falta quanto pra 2017? Falta 55 minutos. 55, galera. Vamos ficar esperando aí que o bagulho tá louco. Família aí, unida aí, ó. Beleza? É nóis, caralho! Vamos que vamos! E aí, cara, manda um salve pra galera do canal. Se foda! É nóis, caralho! Vai segurando a baladinha, tio. Acabou a música, cachorro. É não, caralho. Deixa eu trocar o som aqui, mano. Pera aí, galera. Vocês dão pra vocês enxergar alguma coisa aí. Vai ligar uma luzinha aqui, ó. Pá. Você clica no outro botãozinho ali. Ó, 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 ó. Ai, que vontade de ir pra praia. Já passou. Mãe, o quê? Ó a baladinha, ó. Ó. É, não! Manda um salve, moleque! Manda um salve pra galera! Salve, caralho! É, não sei se tá chegando nada, mas é nóis, caralho! Cola, pode colar! Fazendo o quadradinho! E aí, pai! Manda um salve pra galera lá, cachorro! Fazendo o quadradinho! Fazendo o quadradinho!
chegando pra praia desse tiro. As novinhas tão dançando. E aí, vamos entrar mais aqui, ó. Tá ligado? Cadê minha namorada? Pera aí, galera, estamos chegando aqui. Amor, manda um salve pra galera lá, caralho. Salve, galera! Falta quanto minuto? Falta 50 minutos. Tá quase lá, molecada. 2017 vai ser estouro, tio. É isso aí, pessoal. É, olha aí, ó. Pra duas lâmpadas. Drogadinha, menina. Você imagina só o jeito que nós tá na travação. Vamos que vamos no rolê. É nóis, feliz 2017 aí, galera. Agradecimentos aí a toda a população brasileira do mundo. Que é ligado no ecossistema do quê? Agora minha namorada vai falar uma palavra muito importante com a do canal, hein, amor? Importante? É. Dê likes, por favor. É louco! Tá ligado, né, tio? Deixa eu guardar a câmera aqui, cachorro. E aí, Rafa, bom dia, mano. Rafa, acabei de acordar, não tem ninguém em casa. Nem sei onde que a família foi. Pra onde a família foi, tá ligado? Tomar um golinho de café aqui. Mano, nem deu pra filmar pra vocês aí a virada, viado. Nossa, travendo daquele jeito mesmo, tá ligado? É, tô até rouco, moleque. Uma travada nervosa. Tomar um golinho de café. Deu uma edícula pra mim ir aí, tá ligado? E hoje é o primeiro dia do ano, né? 2017. Pá, então uma bike aqui, cachorro. Aí. É, do Eze, viado. O moleque travou também. Cê é louco. Então, deixa eu falar pra vocês aí. Quero desejar aí, ó, um feliz 2017 pra toda a galera aí no canal. É, se Deus quiser, vamos fazer uns vídeos em top esse ano. Tamo junto sempre, família. Tá ligado, caralho? E vamos curtir um pouquinho aí, né, mano? Da chacrinha lá, vou mostrando pra vocês aí. Rapaz, assada, como que é. Pronto, rapa. É, tamo aí, ó. Agora vamos saindo do barraco, pá. Está trancado aqui. Tá trancado. Espleto, vambora, vai. Vai, filha. É, pode ficar dentro de casa assim também, não. Então já vou ter que dar um tapa já na sua orelha, mano. É, trancando aqui a porta. Pegar o cadeadinho aqui, né, rapa. Pá. E aí, né, vai de Land ou 150? Land, 150. Land. Ih, caralho, quero ver pra me tirar daqui, rapa. Aí quebrou a setinha da 150. Ô, mano, como que eu vou tirar o bagulho daqui, mano? Fora a costada que eu dei ali na mangueira, mano. Vocês já viram a mangueira entrando, mano? No carnaval vocês vão ver, mano, a mangueira entrar. Tá ligado? É! E aí, Landeira, vamos pro peão, fia? A porta do meu carro aberta. Nossa, drogadinho, mano. E aí, galera, de vez em quando aí vocês escutam eu falando a palhaçada aí, que negócio de droga, essas coisas aí, mas tá ligado, é tudo zoeira, viu, João? Graças a Deus aí, nunca precisei de droga não pra ser feliz na vida ou pra ter alguma coisa, entendeu? Eu falo mesmo pra zoar, nunca precisei disso. Oh. Aí vocês falam que eu não sofro ainda. Vocês acham que é fácil gravar vídeo, né, mano? Vai vendo aí a palhaçada. Oh. Já é, a Landa já é difícil, ainda você é baixinho. É, mano. Tava trocando ideia com o maluco aqui. Ele tá vendendo um Dória, tá ligado? Só que ele quer. Ele quer. Ai. 600 conto no Dória. Acho que é 600 conto na palhaçada, mano. Ih, 600 conto nós não tem não, fi. É. Tá tudo ok, mano. É, seja que Deus quiser. Dá uma trancada aqui. E vamos que vamos. Partiu o chacrinha. Agora você olha aqui, a chave não tá na Lander, né, mano? Ainda bem que deu uma abastecida ontem, cachorro. Senão nós já ia ter que. Deixa eu mudar aqui o trip aqui, mano. Cadê o Lemão? O Lemão travou também, velho. Cê é louco. Vamos lá buscar a mulher então, que senão o bagulho vai ficar louco. Daqui a pouco você vai querer bater em mim. Vamos que vamos. Franciscão? É! Olha que calorzão que tá hoje. Imagine só.
rolezinho, pá, chacrinha. É, molecada. Não é pobre, mas não é feliz, isso aí que importa. Amanhã eu não trabalho, amanhã deu forga e é estouro. Bom, galera, já chegamos aqui já no Presidente, onde minha namorada mora. E a molecada tá erguendo uma pipa já, ó. Olha a palhaçada. Molecada já começou 2076 erguendo pipa, tá ligado? Olha minha namorada. Ia dar um grau, mas não vou dar grau, não. E aí, amor? Vamos logo. Menina idiota. Manda um feliz 2046 pra galera aí. Oi? Manda um feliz ano novo pra galera. Beleza? Ela tá meio assim porque ela usou muita droga ontem, tá ligado? E é normal, né? As meninas de hoje em dia usam droga. Aí as pipas aí, ó. Vai! Segura! Vamos, amor. Partiu chacrinha. Amor, leva o boné pra mim. Fazendo um favor. Muito obrigado. Vamos sair por cima aqui mesmo. E o bagulho é louco, tá ligado? É mais no primavera ali que tá as pipas mesmo, mano. Estamos chegando aqui já na edícula aqui que eu comprei. Vai! Mas aqui essa cerâmica aqui, ó, ela tá abandonada porque ela foi fundada em 1327, a época que os coloneses ambientais transformaram o Brasil em colônia, tá ligado? E aí tá o drive-in, que é mais conhecido como o drive, sei lá, nem eu lembro. Só sei que é por aqui, mano, a chácara que eu comprei, viado. E vamos chegando no bagulho, cachorro. E agora, amor? Abre aí pra nós, rapa, quem não acabou de chegar na nossa edícula aí, tá ligado? Ó o portão elétrico, ó, foi, Ana. Vou apertar o... Opa! Será que tá builda? Tá caindo sozinha? Ó o portão elétrico, ó. Vou apertar o botãozinho aqui, ó. Olha lá, olha lá. Ó, falei? Daí, ó. É a Marcelena, ó. Drogadinha. Não vou colocar ali. Aí, galera, ó. Minha mãe já tá dando uns mergulhos. Colocar na sombra aqui, né, cachorro? Olha o carrinho aí, ó.
Já comprei a edícula já com o carro na garagem, entendeu? E olha o tamanho do cachorro. Dá uma olhada. Oi, Kia. Vem, Kia, vem. Vem. Mija na minha roda pra você ver. Louco pra você mijar na minha roda. Pronto, rapa. Chacrinha aqui agora, só lazer. E tá calor pra caralho, mano. Você é louco, tio. Ó, o somzão que tá rolando. Ó, o nome da música, a música mais linda do mundo. Que bosta. Só pode ser a arte da Marcelena, essas palhaçadas aí, mano. Né, Marcelena? É, da hora mesmo essa música aí, velho. Opa, não pode, minha namorada tá tirando a roupa ali agora. Morreu. Imagina um cara que tá morto, mano. Você é louco, tio. Esse negócio de nadar aí quebra as pernas, né? Olha aí a nave aí, ó. Vai. Não vai fazer xixi na minha moto, não, tio. Vem. Você acha que tem 32 anos, moto? Vem. Esse daqui é o Freddy. Freddy Krueger. Aqui, Fred. Aqui, ó. Não é. Não manda não, galera lá. Aê, caralho. Ai. Ai. Vou sair louco. Será que eu consigo sair? Ah, não engatei. Yeah. Sai fora da minha chácara aqui. Oh, obrigado, viu, Marcelino? Tá ligado que é nóis, cachorro. Manda um salve pra galera lá. Tá. Não. Ah, a Marcelina é dona da edícula aí, ó. Cachorrona. Nossa, tô morgadinho, galera. O bagulho tá louco. Alô? Galera. Deu uma refrescada no corpinho. Agora nem entra no drive aí, dá uma metida. E o resto é resto, cachorro. Tá ligado, tio. Nossa, tô morgadinho, galera. Tá ligado? Travei ontem. Nossa, que virada de ano louco, filho. Aí fechou o Francisco aí na baladinha, mano. Só por Deus, mano. Cê é louco. E olha o tempão. Vai chover de tarde, certeza, mano. Rabo, encostando aqui na casa da Letícia aqui de novo.
Tá muito caro de abelha, mano. Cê é louco. Normal. Deixa eu ver se ela mandou alguma coisa. Hello, o Mike não pode lá buscar? Ai, o Mike vai vir sozinho, tá? O que tem? Não, eu vou descer de novo, caralho. Eu venho do lado dele, de boa. O quê? Subir lá em casa e pegar a bike do Wes. Seu viado. Tchau. Tava nadando? Agora pode dar crau, moleque. O molequinho aqui gosta da palhaçada mesmo, tio. Ô, viado, vai derrubar eu. Só o portãozinho aí, ó. Já. Né, galera, chegamos aqui, encostamos aqui no barraco. Que agora aqui, ó. É, o moleque 3 horas pra abrir o portão, tá ligado? Aí agora depois de 3 horas ele conseguiu. Agora vamos ver se ele vai me devolver a chave aqui, que eu tenho que ligar a moto, né? Olha lá, olha lá, olha o jeitinho dele. O quê? Ô, fi! Como que eu vou entrar com a moto? Não tem chave? Beleza! Achei que era pra me pegar a bike. Não, eu vou entrar, vou trocar ainda. Tem que fazer umas pá de fita, cachorro. Tá ligado? É. Olha o gozeira, rapaz, ergui. Tinha baixado pra caralho. Já me arrependi de baixar, mano. Aí eu peguei e soquei ele pra cima de novo, mano. É. Calma aí que eu vou tirar a câmera do capacete, não, cachorro. Não, rapaz, chegamos aqui. Quer comer algum doce, alguma coisa? Quer doce? Que doce você quer? Pode escolher, cachorro. Tem do que você quiser, ó. Tem torta de morango com açaí, é, pinto de boi misturando com testículos de vaca, carne moída com feijão à grega. Esse aqui são cocôs de ratos misturado com sucrilhos ambiental. Você quer o cocô de rato com sucrilhos ambiental? Uhum. Então vamos lá, cachorro. Esse aqui é top mesmo. Esse aqui vem lá da América Latina, tá ligado? É, América Latina o bagulho, tio. Pega aí um prato mesmo aí, sei lá, qualquer coisa. E pega uma colher, deve ter aqui, ó. Você quer colherzinha pequenininha? Yeah. Mas pega o tanto que você vai comer, viu? Pega aí e vai jogando aqui dentro aqui. Se vira. Cocô de rato. O moleque tá com fome, pi. Cocôzinho de rato com sucrilhos ambiental, o bagulho é chave. Beleza, rapa? Encerrando o vidinho aqui, ó. É. Agora né, vai descendo a cada mulher lá arrumar o quarto. E. E eu tô comendo! O moleque vai comer, tio. Beleza, beleza? É nóis, cara. Esqueça de inscrever no canal lá, tamo junto. E deixa me deixando o like lá e vamos, que 2017 promete, hein, cachorro? É. Falou, rapaz. É nóis. Fui.